done. I face the quakes, the wind, the fire. I've conquered country, crown and throne. Why can't I cross this river? Aqui é Mighty Beans, eram de volta com mais um unboxing e dessa vez o Transformers Fall of Cybertron, o novo game dos Transformers, é a continuação do War for Cybertron. E aqui, como você pode ver, eu comprei na Revolution Games, no Shopping União de Osasco. Mas vamos abrir aí, bem legal, ok. Aqui está ele, maravilha. Ah, ele, eu não sei porquê, mas ainda bem, ele veio com essa capinha aqui, bem legal. Eu acho que é porque é lançamento, mas gostei muito da capinha, então tá aqui. Ok, também tem os detalhes aqui atrás, ok. Vamos tirar ele aqui, ele veio com essa capinha, aí... É, eu acho que eu vou ter, que cortar esse daqui com uma faquinha do Ironhide. Ok, cortei, acho que cortei, não, cortei. Devia ter cortado, eu não sei porque não cortou. Tem que cortar. Corta, meu filho, corta. Aí, acho que agora cortou. Aí. Sai tudo, plastiquinho. O plastiquinho tá saindo e eu sinto isso, eu sinto muito mesmo. Aí. Tiramos e aqui está o jogo. Muito da hora. Aqui dentro você tem o manual e o Blu-ray do jogo. Deixa eu tirar ele aqui pra mostrar. Aqui, oi. Como você vê, dá pra ver até eu. É legal. E aqui, okay. Maravilha. Maravilha. E o manual, é legal. Então obrigado por assistir esse unboxing rápido aqui, era só pra mostrar pra vocês o que eu ganhei, que é o jogo de PS3 do Transformers Fall of Cybertron. Muito louco mesmo. Então muito obrigado por assistir, estou ansioso para jogar. Falou, pai!